curte Stalker? Então curta a página Stalker Brasil. Fala Stalkers! Hoje eu vou trazer mais informações sobre o Stalker 2. Stalkers, enquanto a maioria de vocês estavam zangados e chateados, o que nós entendemos, por favor, saibam que desde dezembro de 2011, toda a equipe Stalker, inclusive eu, estava trabalhando sem remuneração no Stalker 2, enquanto novos investimentos eram procurados. Essa é a nossa dedicação. Infelizmente, não conseguimos obter direitos legais para a franquia. Nós ainda somos a mesma equipe trabalhando agora na Vostok Games e na Survarium. Postado na página oficial do Stalker do Facebook, anunciando o fechamento do jogo. Então, pessoal, teve rumores espalhados dizendo que duas empresas de design de jogos tinham comprado todas as licenças da franquia Stalker. Mas isso não passou de mentiras. A GSC ainda mantém as licenças dos jogos Stalker. A GSC reabriu em dezembro de 2014. No entanto, não houve menção da série Stalker, e a empresa está atualmente trabalhando em outros jogos. Portanto, não se sabe o que pode vir por aí. Agora eu vou trazer alguns projetos que estavam em desenvolvimento do Stalker 2. Um fansite da GSC conseguiu adquirir renderizações e artes conceituais nunca visto antes de alguns dos mutantes propostos para Stalker 2.
E esse foi o vídeo, pessoal. Se vocês gostaram, deixe aquele like, se inscrevam e comente o que acharam, tá bom? Valeu, pessoal. Até a próxima.